Galerinha que me assiste, Fábio Remy mais uma vez. Hoje nós estamos aqui com HB20, chave mística, que eu vou usar é a chamada Siri. Tá abrindo aqui, ó. Vou introduzir ela aqui. Vamos mexendo para um lado. Força mais ou menos, não estou colocando muita força aqui, até eu sentir que ele vai liberar para mim poder estar girando. Aqui, ó, de novo. Inverto. Giro. Yes. Deixa o like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Valeu. Taco, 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 e não pega. Taco, taco, taco.